Na noite deste sábado, 6 de junho de 2026, Currais Novos foi palco de mais uma grande celebração do esporte com a realização da 24ª Corrida da Fogueira, um dos eventos mais tradicionais do calendário esportivo do Seridó e do Rio Grande do Norte. Organizada pela Prefeitura Municipal de Currais Novos, a Corrida da Fogueira se destaca por uma característica especial. É reconhecida como a única grande corrida de rua totalmente gratuita do Rio Grande do Norte, permitindo que atletas de diferentes idades e níveis de experiência participem sem custo de inscrição. A largada aconteceu em frente à Prefeitura Municipal, na Praça Cristo Rei, reunindo centenas de atletas, familiares, amigos e admiradores do esporte. O clima era de entusiasmo e expectativa para mais uma edição de uma prova que já faz parte da história do município. Quando foi dada a largada, corredores de diversas cidades ocuparam as ruas de Currais Novos, transformando a noite em uma verdadeira festa do esporte. Cada participante carregava consigo um objetivo diferente: buscar o lugar mais alto do pódio, superar limites pessoais, melhorar marcas ou simplesmente concluir o percurso e viver a experiência da competição. Ao longo do trajeto, o incentivo do público fez a diferença. Moradores e visitantes acompanharam a prova e vibraram a cada passagem dos atletas, criando uma atmosfera de apoio e motivação que tornou o evento ainda mais emocionante. Mais do que uma competição, a Corrida da Fogueira representa saúde, qualidade de vida, inclusão e integração social. Sua realização fortalece a prática esportiva e incentiva pessoas de todas as idades a adotarem hábitos mais saudáveis. Com mais de 2 décadas de tradição, o evento se consolidou como uma das principais corridas de rua do interior potiguar, atraindo participantes de várias regiões e contribuindo para a valorização do esporte em Currais Novos. As imagens aéreas registradas por drone mostram toda a dimensão da prova. Do alto, é possível acompanhar o percurso, a movimentação dos corredores e a participação do público, além de contemplar a beleza da cidade iluminada durante a noite. Cada registro revela a grandiosidade de um evento que movimenta a economia local, promove o turismo esportivo e reforça o nome de Currais Novos como referência na realização de grandes competições. A 24ª Corrida da Fogueira deixa mais uma vez sua marca na história, reunindo atletas, organizadores, apoiadores e a população em uma grande celebração do esporte, da superação e da determinação. Parabéns à Prefeitura de Currais Novos pela organização de mais uma edição de sucesso, aos atletas que encararam o desafio e ao público que fez parte desta grande festa esportiva. O drone Seridó arretado, mostrando os melhores momentos de uma noite inesquecível para o esporte de Currais Novos e de todo o Seridó. Siga nosso perfil para acompanhar mais coberturas especiais, imagens aéreas e registros dos principais eventos da região.